Caracol. Eremita dos interiores de si mesmo, íncola na caverna, casulo que carrega aonde quer que vá, onde hiberna, um caracol itinera degraus de mármore, moroso, mole. No mineral horizonte que o sol caustica, ele delicadamente rasteja o salitre verde, quase transparente, que desce de orifícios em seu ventre e umedece a superfície de pedra, vestígio de energia despendida na travessia, que acaba quando a lesma lâmina deposita a couraça na terra e se libera de seu próprio labirinto para refletir a luz do céu.